Fala galera, então já perceberam o jogo que eu tô colocando aqui, né? Deixei a intro pra vocês verem como que é o jogo, mais ou menos, pra quem também já jogou. Então chega disso, vamos lá. Bom, e aí galera, aqui é o FJB Games, trazendo hoje pra vocês Barnyard. Eu não sei se pronunciar isso aqui não. Barnyard, sei lá. Sãozinha legalzinha, assim, né? Mas enfim. Galera, esse aqui é um jogo de PlayStation 2. É tipo, porra, é um tipo GTA, velho. É muito foda. Então, eu vou deixar todas as intro pra poder coisa que eu vou fazer. Esse aqui vai estar também no das stories. Então, vamos que vamos. Tá começando aqui ele só falando aqui a introdução. Felizmente o jogo não tem tradução. Então. Cara, esse, tanto no jogo, tanto no desenho, se você olhar Segredos dos Animais, procura aí pro interesse, pra vocês verem, pra você, ou pra quem não viu, conhecer. É muito divertido, é muito legal pra você ver com a família também, bem bacana. E o jogo é muito divertido também, porque assim, não tem, nossa, aquele gráfico, mas, porra, é muito show, cara, vale a pena. Ele tem pra PC, então eu vou deixar disponível pra vocês, sacou? Show? Bom, vamos lá. Escolher um... Nossa, parece que tem uma barbicha. Escolher boy mesmo. Ok. Americano. Escolzinha estranha. Caco americano. Não, não fica com isso aqui não. Qual o nome? Ah, Bill, velho. Um nome aleatório aqui. Bill. B L L. Sei. Now let me show you a horse. You must be sorry. Ai, ai. Wait right there. Mais legal na introdução ele falando, eu sou um rato querendo levantar ele pro quarto. Então, isso aí. Barnyard. Uma coisa assim, eu vou procurar saber pronunciar isso aí. E começou. Bom, aqui onde o velho me largou, né? É caminho, tem um negócio parece que é de água. Esparrazinha ali. Opa. Porra, já tem celular. Nem eu tinha celular na época. Ok, falando com ele. Tá, vamos lá. Eu vou deixar por enquanto assim, deixar rolar a fala. Não sei se eu deixo, mas próximo vídeo eu vou deixar esse vídeo aí fazendo. No próximo vídeo eu vejo se eu corto, se eu aperto entro, pelo menos aí vocês quiserem ler, vocês pausam. Por enquanto isso aí, vocês acompanham comigo. Bom, aqui tá falando. Aqui tá falando os comandos básicos, onde como se movimentar e tal. Falando pra procurar tal pessoa. Aqui parece que é pra dormir. Vamos lá então. Esse passou. Nossa, vamos lá. Isso é vaca zumbi. Não, é vaca vampira. Vamos ver esse aqui pra pegar. Vou pegar 64 disso. Tá. Então tá. Ali tem um negócio save. Vou ver se eu salvo de uma vez. Deixa eu ver se tem que selecionar ou não. É só apertar mesmo. A luzinha. Ok. Eu lembro que enquanto que eu jogava com a galera, na casa do moleque todo dia, velho. Sim. Olha duas maçãs. A gente jogava isso aí, era muito legal jogar com os amigos, sacou? Mas vamos que vamos. E eu lembro que você é bom você pegar as moedas. Então quanto mais moedas você pegar, cara,
É bom você comprar as coisas futuramente, comprar bicicleta, essas coisas assim, enfim. Que vai ficar aberto depois. Eu lembro que você anda também tá de carro, cara. Muito legal. Vale a pena. Eu acho que não dá pra entrar ainda não, né? Deixa eu ver. Não. Quebrar aqui esses vasinhos aqui. Mais aqui. Depois de um tempo, vamos lá. Ah, bicicletinha. Deixa eu ver se dá pra pegar. Ah. Deixa eu ver se aqui entra. Não entra não. Não entra não. Pegar umas flores aqui. É meus lindos, é pra vocês. Só que não. Valeu. Salvar e vamos continuar o dia. Sol do subir e descer, eu não entendi essa não. Então tá, vamos começar a fazer as missões. Tem uns. Não dá pra falar com ele. Deixa uma mensagem. Deixa eu ver. Alguém. É o porco. E o Duque, cachorro. Falar com ele aqui. Boas-vindas. Acho que começa a ser eles falando bem-vindas, essas coisas, provavelmente. Aqui tá explicando que o negócio tem ação. Lá de começo está explicando o jogo, né? Ok, vamos em outro. Vamos no Duke. Oh, stranger. Stranger. É a mesma apresentação. Evento e tal. Dependendo do jogo, tem quase tudo, nem todo jogo. Mas tem uns jogos que é meio paradinho no início, mas depois começa a ficar legal. Quando você começa a liberar tudo. Olha o GTA San Andreas, né? Porra, você faz missão muito chata. Depois começa a ficar bom. A mais parte que eu mais odeio é aquela parte que fica fazendo serviço aqui pro raio e pro Big Smoke, mas enfim. Vamos que vamos falar com o porquito aqui. Tá bom. Vamos ver que tá pedindo uma maçã aqui. Foi aquela que eu achei. Tinha pegado aquela hora. Vamos que vá, aí eu já pelo menos não tenho que procurar ela. Tá ótimo. Acho que realmente aquilo era livro de receita. Era dúvida. Ah, maçã na árvore, tá bom. Caçar, tem uma árvore aqui, ó. Tem destaque, né? Mete porrada. Ei, maçã. Olha só. 10 maçãs. Vou pegar um dinheirinho aqui também. Isso aqui. Yes.
aqui. Esse aqui eu já tenho pra ele. Perfeito. É por isso que é bom você sair pegando as coisas, cara. Às vezes você faz, mata a missão na hora. Não tem que ficar caçando nada. Leite. Porra, é essa que ele fez, velho. Mexe. Eu quero mexer mais. Um leite? Vamos lá. Cumpri a missão dele. Maçã. Farinha. Maçã que faz um. Acho que é esse aqui que faz. Ah. Então eu acho bom que aqui. É maçã, mas... tá bom. Parece salsicha de costa. Mapa bem grandinho, olha. Tinha que ser um porco, cara. Legal, depois é festa, né, que esse cara faz, é um show. Ok, até que vem com a missão com ele. Vamos lá. Tem um rato. Ratinho, cadê você? E a Jerry? Eu disse Jerry. Eu já não ia nem falar, então não ia ser graça, não ia ter graça. Aí outro também tá explicando aqui, outro negócio. Valeu pro presente. Mais mouse e tal. Véi, que vaca. Aqui. Que vaca usa óculos, véi. Olha. Tô certo. Favorável. Tá tudo favorável. Sim. Tiro óculos. Fala com... eu não lembro, por isso que é o par, né? Chega lá de óculos e tal. Meter não anda. Não, esse é o Watts. Do Bill e Watts. Barney é o nome da fazenda. Bill. Nossa, Bill, meu carinha. Ignora, gente. Viajando aqui. Se eu ficar apertando enter, não fica saindo não. Vou fazer isso então, cara. Se vocês quiserem ler, eu vou... aí vocês vão fazer um vídeo que eu vou apertar enter, eu espero um segundo e eu continuo então. É o ataque. A causa animais, né?
Mas será que é pra atacar eles mesmo? É mesmo, é isso mesmo. Mal cheguei, já os caras vão ficar deixar puto comigo. Ih, falhou. Leitada! É leitada! Cadê mais um? Se você mesmo. Você que tá na minha casa, tá? Tá aí folgado. Mais um. Agora vamos lá nele. Mal cheguei já metendo porrada no leilão, mandando leitada nos outros. Vamos lá. Show. Beleza. E o inventário? Isso aí já vejo. Pena que no. Uma coisa que é chata é que o meu PC não tem todo o áudio do personagem falando. Eu sei que o PC tinha dois tinha, pessoal, eles falavam direto. Pouco. Acho que eu não sei se eu faço só do Bin. Acho que eu vou fazer só essa aqui mais um. Height. É aqui que você vai aprender a atirar pra você poder se defender. É que eu acho, porque eu sei que se eu não me engano aqueles bichos da raposa, né? Realmente proteger si mesmo. Saquei. Perfeito. Então, vamos lá, né? Aí entro. Vamos lá. Pegar leite. Deixa eu ver, cadê? O que eu tenho que atirar? Aí. Tá nas latinhas que eu tenho que atirar, né? Na latinha. Caiu. Acertei. Eu não sei se dá pra mirar. Vamos tentar. Pera aí. Deixa eu ver mais um. Cara, não tô achando nenhum, velho. Tô olhando só a lojinha ali, procurando correndo essas coisinhas, tô vendo. Não, será que eu já passei alguma? Eu não vi. Peraí. Ah, esse tempo corre, meu Deus. Dá pra mirar. Ah, não, ele me mostra onde tem. Beleza. Só eu mirar, como tivesse pra mirar pra tirar. Ele me mostra onde tem, isso já facilita pra caramba. Aí, level 2? Você tá, né? Então tá, vamos lá. Agora que eu sei já um segredinho. Aí, ó. Encontrei. Só meter bala. Tiro. Tiro alvo. Mais uma lá. Vamos lá. Tchau. Tchau. Acho que mais duas, eu acho que. Beleza. Ou se eu tivesse feito isso antes, eu teria. Aí, já tô de cara. Mano, filho. Isso aí. Duas. Aí.
Pelo menos fui bem. Pô, pode ser o melhor fogo para isso. Se eu tivesse feito aquele negócio antes, eu não teria ficado ali. Sem problema. Acho que isso era só para poder treinar mesmo. Então, galera, eu vou. Eu já vou dizendo adeus aqui, né? Curtiu o vídeo aí, já dá aquele like, já se inscreva no canal. Se eu vou continuar ele, fazer a segunda parte. Olha, minha chave da cidade. Então é isso. Galera, eu vou terminar por aqui. Agradeço por todos aí que viu aí e tal. Não esqueça do comentário, se vocês acham que gostaram. Então é isso. Galera, até a próxima sequência. E bye bye. Lembrando que é por mês, tá? Que eu vou fazer os jogos. Show? Valeu!